Mais uma píton gigante, é um animal exótico, acabou sendo encontrado aqui no Brasil. Quero lembrar que essa aí pelo menos é a quarta ou quinta que a gente noticia aqui no canal. Trata-se de uma piton ambivitatis, píton molor, que ela não tem aqui no Brasil e ela é invasora, tá? Lá no, nos Estados Unidos você tem um problema com ela nos Everglades, que por onde ela passa, 95% da fauna silvestre deixa de existir, deixa, visto que ela come tudo, cara. E detalhe, não precisa nem do macho. Ela pode ser reproduzir sozinha por um processo chamado partenogênese, o que é bastante perigoso. Veja, cinco, seis dessas fugindo pelo Brasil e afora. Olha o problema que a gente vai ter depois, ó. Isso aconteceu dia 20 de abril em Arapiraca, onde o Batalhão Ambiental realizou o resgate da piton albina de aproximadamente cinco metros, segundo consta no próprio site do Batalhão da Polícia Florestal. Na esteira de uma tragédia avassaladora em Arapiraca, onde quatro corpos foram encontrados em uma fossa, a guarnição de polícia ambiental foi Chamada a ação após receber informações sobre possíveis animais silvestres mantidos em cativeiro em uma residência no sítio Laranjal. Segundo relatos, a residência abrigava uma cobra de boia, uma cobra pitão exótica, um animal taxidermizado com uma colora com a colaboração da Polícia Civil, a denúncia foi confirmada, resultando na prisão em flagrante do responsável pelos animais, conforme informado pelo agente Jarlan. O resgate dos répteis foi uma operação conjunta com o morador local designado para cuidar dos animais temporariamente. No entanto, o animal taxidermizado não foi encontrado. Além disso, dois cachorros, um husky siberiano e um pincher, foi encontrado também em que foram encontrados em excelente estado, com alimentos e abundância. A jornada dos animais está longe de terminar. Agora, eles serão encaminhados para o SETAS e Bama, em Maceió, onde receberão os cuidados necessários, enquanto as autoridades continuam a investigar os detalhes dessa tragédia e a história por trás da presença desses animais na residência. Secretaria de Segurança Pública, SSP, Polícia Militar do Estado de Alagoas, PEMAL e Batalhão da Polícia Ambiental, BPA. Caraca, que doideira! Então, ó. Eu não vou falar da tragédia, porque não é aqui o foco desse canal, tá? Mas sobre esses animais, o que eu entendi estava tudo no mesmo local, ou pelo menos tinha alguma coisa correlata, que coisa sinistra, né? Você vê que. Bom, enfim, é uma cobra muito preocupante essa serpente, uma serpente exótica, bastante grande, é bonita. Como todos os animais ali pareciam, ok, está bem cuidado, mas sempre começa assim. Os criadores ilegais trazem animais clandestinos, e esses animais acabam por fugir, causando transtornos ao meio ambiente e à saúde humana. Cara, eu não duvido muito que mais cedo ou mais tarde alguém apareça no Instituto Butantan sendo picado por uma mamba negra. Cara, eu não duvido. O se Você não está acreditando, não? Pois é, outro dia não foi um garoto que foi picado por uma cobra naja cátia, que era também no Sudeste Asiático, aqui no Brasil, você já se esqueceu desse caso? E também teve outros casos de picadas por serpentes exóticas, né? Uma teres também. O um cara foi picado foi parar no hospital. Vital Brasil lá no Butantan, depois ele fugiu, sem dar maiores esclarecimentos. Ninguém ficou sabendo o paradeiro dele, né? Até porque ele ficou bem. Mas e o garoto da naja? O garoto quase morreu. Teve mobilização nacional. O pessoal foi correndo para tudo quanto é para ver se achava o soro, porque esse animal, né, não é daqui, é exótico. Inclusive, ele está lá no Butantan. Na última palestra que eu dei lá, ele estava lá. Um animal realmente muito bonito, muito impressionante, bastante ativo. Mas a piton que tá aqui, né, essa piton bivitatus, piton ela é realmente preocupante, porque lá nos Estados Unidos, cara, ela detonou, ela basicamente é uma sucuri terrestre. É, e o que é pior ainda, porque ela vai, se ela se espalha aqui no Brasil, ela pode acabar ocupando um nicho ecológico é, muito diferenciado, porque, veja, a sucuri está relacionada a hábitos aquáticos, né, semi-aquáticos, enquanto essa aí pode ir na água, pode ir na terra, pode ir na árvore, e pode nadar até ilhas, cara. Já imaginou para a fauna silvestre como seria? Problema muito grande, não é a primeira vez que a gente encontra animal aqui e eu queria deixar o meu parabéns a todo o batalhão, cara. Parabéns a vocês aí, espero que tudo se resolva o mais rápido possível.